Olha que bonito, né? E é lindo, cara. Gordo. Nossa, e gordo, hein? Mas sim, a gente viaja e vai pagando a cidade, conhecendo a cidade. Vai geralmente quando tem. Qual que é o nome desse quiosque? É... Dunas. Hã? Dunas. Dunas? Dunas. Beleza, falou. É o Dunas. Eu acho que aqui pra Ponta Sul, ou melhor, pra Ponta Norte, é o que mais dá movimento, é esse Dunas aqui. Aí tem o Carioca que fica no Mar Pequeno. E tem mais outros do lado dele lá. Tem o Bora Lá que eu não tô acompanhando, não sei como é que tá. O Boia fechou. Mas sempre tem aqui, ó, um espaço pro pessoal que vem curtir a praia, né, mãe? Sabe o nome desse quiosque aqui? Dunas. E aí, tudo bom? E aí, mãe, tem feijoada aí, não? Tem feijoada, oi? Não, não. Feijoada no quiosque ao lado aqui. Eu tô brincando. Ah, tem feijoada no quiosque? Do lado ali tem. Ah, legal. A gente tá caminhando, moço, a gente não vai... É, qualquer coisa na volta a gente para aqui. A gente tá... Beleza. Caminhando. Obrigada, viu? Bom trabalho. Alô? É no lado, não sabia, achei que aquilo ali fazia parte daqui não. Também. Aqui, ó, esse é reto ali, ó. Né? Ah, lá. E ali já é outro. Ó, passando ali já a curva, onde tem o desvio, que vai pro... que passa pelas dunas, que vai até o Bora Lá. Aí aqui a parte da praia já fica bem... reservada. Bem pouca gente, né, mãe? Sim. Aqui é o último ponto onde tem bastante atendimento aos turistas. E pra lá, como foi casas destruídas, não é um lugar muito apropriado pra banho. É muito ferro, muita ferragem, né? Aí o pessoal, alguns vão lá pra caminhar só. Não pra tomar banho. Olha lá, que legal, ó. Colocaram os cachorrinhos pra caminhar, ó. Deve ter caminhado mais do que nós. Olha o comércio. A Nilda não, o comércio, as casas. Por aí com Nilda. Já estão do lado da praia. Ah, tudo tá dando acesso. Bem pertinho, gente. Ali é o asfalto praticamente. Ali realmente tá pé na areia já. Ali é o pé na areia. A musiquinha lá, como é que é? Pé na areia. Vai de cor. O cara sai da casa dele já. Se eu não me engano, aquele quiosque ele se chama Pé na Areia. Onde deixamos a moto uma vez, é guardado. Mesmo. Aquele quiosque ali é o pé na areia, isso quando mesmo. Quando a moto quebrou, a gente deixou ali. Quebrou não, o pneu murchou, lembra? Foi outro que aproveitou esse espaço aqui, ó. Né? Sim. Só que lá era container, no Dunas. Aqui é a casa mesmo. Sim. Agora, como... tudo bem? Como nós não estamos na época, né, mãe? Tem pouca gente, mas geralmente sempre tem um movimento legal. Vou fazer uma pergunta. Eu sempre tenho curiosidade quando eu vejo vocês trabalhando. Vocês não são daqui, né? Vocês viajam, andam por tudo? No momento eu não, mas como eu sou de família que já são hippie, no momento eu estou aprendendo. Ah, tá. Mas sim, a gente viaja e vai pagando a cidade, conhecendo a cidade. Vai geralmente onde tem evento? Praias? Não. É pra poder realizar o trabalho de vocês? Não, é praia, é cachoeira, em tudo, em todo lugar. Onde não tem praia, onde tem... todo lugar, a gente tá. Onde você for, tem um de nós. Onde tiver gente, vocês vão lá. Exatamente. Qual é seu nome? Fernanda. Mas essa vida aí é maravilhosa, hein? É maravilhosa. Não tem luxo nem nada, mas é maravilhosa. É maravilhosa, esse é o nosso luxo. Obrigado. O caminhão já tá transportando a carga de água. Impressão minha ou o rapaz pegou um peixe? Tá pesada a vara, hein? Será, hein? Já que eu não pego peixe, vou ver outro mostrando, né? Ou melhor, vou mostrar outro pegando. Mas tá pegando bem? Ah, eu dei de espera, pega, viu? É o que? A bitara? Olha lá. Eu posso falar, você nem sei o que. Você não entende o nome? Não, não.
Eu moro aqui, mas não... Não sabe o nome do peixe? Não sei. Mas pesca. Pelo menos pescar sabe, né? Hã? Pelo menos pescar sabe, né? Não, é. Ah, um baiacu, não é? É, baiacu. É, o pessoal tira sal de mim, que fala que eu só pego baiacu, mas o senhor também pega, né? Não, se for ver um atrás do outro. Rapaz, esse é grande, hein? Então. Olha o tamanho, é lindo, hein? É, mas tá tão solto. Não, não leva. O problema é que ele engole. Não, hã? Ele engole a linha. Engole, ah, eu já perdi, se for ver, eu já perdi essa linha aí. Mas não come ele também, não. Não. É um perigo, né? É. Cara, a gente já comeu. Quem não sabe limpar... O cara me ensinou aqui. Ah. Ah, mas não, eu não vou arriscar, não é verdade? Verdade. Então, eu ensino você, mas tem que arriscar. Eu aprendi a limpar, aí a gente comia. Aí depois eu vi num noticiário na televisão que uma família foi parar no hospital. Não, aqui morreu dois. Parei. Aqui morreu dois. Morreu. Olha que bonito, né? E é lindo, cara. Nossa, e gordo, hein? E é só filé, né? E é só filé. Sem espinho. Sem nada. Nossa, esse é muito grande, cara. Esse daí já dava para almoço, já. Tchau. Tá aqui, pessoal. Estamos chegando na parte mais crítica, né? Aqui ainda é o Araçá. Então ali você tá vendo, só tem uma barranquinha separando o asfalto da praia. E ali é onde a prefeitura também jogou as pedras várias e várias vezes para conter água e não avançar aqui nesses... Essas pousadas que tem do lado de cá. Mas aqui é a parte mais complicadinha. Vamos passar por ela e dar continuidade, que já estamos passando dos 8 km aí. Nem perguntei o nome dele, você lembra? É. Deveria ter perguntado o nome do senhor. Acabei esquecendo. Pegou um baiacu ali, tamanho família, hein? Foi. Se não tivesse veneno, dava uns filé grande pra caramba. Dava um ensopadão. Que pena, né? Baiacu. Ó, essa parte aqui não precisava de muro de contenção, só lá na frente. Mas pelo que eu tô vendo aqui, a prefeitura vai ter que tomar providência, ó. Vai ter que jogar pedra aqui também, ó. Aí. Chegou aqui. Impressionante, né? Na realidade, isso daqui não existe... Como o homem conter, né? Ele só faz algum trabalho paliativo para manter por um tempo. Mas se a água subir, tem como você controlar o poder da água, não? Natureza é implacável. Antigamente a gente tinha que subir aqui, passar por um monte de árvores, uma parte da restinga para chegar no mar. E agora, ó, tá aí. Praticamente já tem acesso aqui ao asfalto. Só falta o asfalto. Ó, tudo isso aí é entulho, ó, que a prefeitura jogou e parte também de casas que foram derrubadas aqui na frente. Aqui já chega a parte em que tem as pedras, né, que a prefeitura joga para conter. E de certa forma, por enquanto, está dando um bom resultado. Na realidade, ela não fez isso aqui só uma vez, não, hein, pessoal? Fez várias vezes. Já jogou outro tipo de material também, mas acho que essa foi o que mais deu certo. Ué? Ah! Você decide. Feijoada ou? Ônibus. Ah! Falei pra você? Liguei lá. Ah. Meio dia. Ah. Ou só 4 da tarde. Deixa eu ver que horas são agora. Meio dia. Meio dia agora? Eita! Depois, como a gente vai voltar, hein? Eita, nossa! Às vezes é melhor a gente voltar a pé daqui do que 4 da tarde só. É, se voltar o pé daqui vai dar... 10 quilômetros. Não, dá mais. Vai dar como a gente chegando lá? Vai dar 16 quilômetros voltando aqui. É uma pena, hein? Por isso que é ruim depender de ônibus, né? Não é não? Ainda bem que eu liguei agora. Vamos voltar daqui então? Ou prefere pegar o ônibus? Acho que vamos voltar, porque pelo menos a gente já condiciona um pouco mais o corpo. É. Eu subi aqui. Pessoal, chegamos aqui, ó. O que é isso aqui? Tem a curva, acho que é cola, super bonde. Daí,
Tá aí, pessoal, nós estamos retornando pelo asfalto. Fizemos 8 km para vir. Aí, como o ônibus está saindo de lá agora, meio-dia, se a gente for pela praia, a gente ia perder esse ônibus e ia pegar o ônibus só às 4 da tarde. Ia ficar lá 4 horas esperando, não dá. Então a gente vai ir pelo asfalto, quando o ônibus passar a gente tá com a mão. E cumpre aí os 10 km propostos que a gente tinha em mente, né? Porque esse condicionamento vai ter que ser gradativo. Toda semana a gente vai aumentando aí o ritmo e também a distância para poder se adaptar. Mas já deu para sentir. Mãe, fica de olho aí no ônibus, hein? Onde passar e não parar. Vai sair gritando pra gente. Você vai andar mais 7 km aí pra frente. Ai, meu Deus, vai ser um ai, ai, ui, ui. Ai, ai, ui, ui. Mas foi bom, estamos chegando no Maranata. Deixa eu fechar os olhos dela aqui. Pra gente passar reto. Ele não quer ir lá. Eu queria, né? Eu queria não, eu quero, mas ele não quer. É, o problema é comer bastante e depois ter que ir embora. Pedir carona é ruim, né? Tá ruim nada. Eu não gosto. Sou meio orgulhoso nessa parte. Vamos aproveitar aqui a caminhada. Olha essa parte aqui, ó. A água já chegou aqui. E aí, pessoal, não é que nós pegamos ônibus mesmo? Foi uma pena, porque... Parou um casal de inscritos com o carro. Queria conhecer a gente, bem na hora o ônibus parou. Só deu tempo de cumprimentar, uma pena. Mas... Eles são de Sumaré. Sumaré? Não deu tempo nem de perguntar o nome deles. Coloca no comentário aí, pessoal, o nome de vocês. E desculpa, né? Mas não teve jeito, senão a gente ia ficar em volta a pé, se tiver, verdade? Só se eles dessem uma carona pra nós. Mas o carro tava cheio já. Ah, tava cheio. Aí tá bom. Vou aproveitar agora o passeio de ônibus. A gente pode fazer um passeio de ônibus até perto mesmo, né? E a festa da Junina, quem sabe tem ônibus. Pessoal, estamos fazendo uma volta daquela, hein? Já estamos aqui no Boqueirão. Já andamos 7 km e vamos parar aqui no Boqueirão. Fazendo tour pela Ilha Comprida. Eu achei que seria mais rápido. Mas já vamos evitar de caminhar, né? Descansar um pouco. Nós passamos ali pelo Boqueirão, vai ter festa junina ali na Praça Central, hein? Quem sabe a gente dá uma passadinha lá mais tarde. Tá tendo desde sexta já. Então vai ter até desde sexta. Amanhã também vai ter, que é domingo, né? É sexta, sábado e domingo, minha cliente falou. Opa, tava com saudade desse sacolejo. Tava despreparado. Aqui é a turma do fundão, ó. Turma da bagunça aqui no fundo. Quase caiu. Hehehe, Zé Colmeia! Pois! Agora isso aqui parece terra! Caramba! O que é isso aqui? Isso é terra, né? É! Areia, isso ali? Não, pode ser serra, né? É serra, aí que eu falei que tem umas madeirinhas boazinhas. Isso aqui nós jogava na fogueira faz um. Uma labareda gigante. Aqui ó, pra quem trabalha com artesanato, as madeirinhas boa. É, o jeito que o pessoal jogou aqui tá errado, né? Tudo tá errado. Tem a lixeira aqui, ó. Nem sei se pode jogar entulho aqui dentro. Não. Na realidade, a sociedade funciona assim. Eu jogo o lixo no chão, entulho ali, aqui. Que sempre vai ter alguém que vai juntar e vai limpar pra mim. As pessoas pensam dessa forma. É uma demonstração de falta de respeito pelos outros. Entendeu? Eu vejo no ônibus, quando eu venho no ônibus do serviço, o pessoal deixa saco de salgadinho, lata, um monte de sujeira nos bancos, porque pensa em alguém vai passar aqui e vai limpar. Ele não leva e joga no lixo.
As pessoas têm essa mentalidade pobre, né? Errada. Tá aí, pessoal, chegamos em casa. Chegamos na nossa floresta encantada. Provavelmente o vídeo termina por aqui. Agradeço aí pelo carinho de vocês. Não se esqueçam de ir no canal Por Aí com Nilda. Se inscrevam, assistam os vídeos, curtam. Isso, agora que terminou, pode ir lá no vídeo dela, no canal dela. E deixa aí o like, tá? Dá aquela forcinha pra gente. Quem não é inscrito, acompanha a gente que vai ter coisa legal. Tá chegando as férias, hein?